Onde eu posso ser útil agora? Deixa eu te curar. Isso que é trabalho em equipe. Diga a... Como se eu precisasse de ajuda. Agora você está no ápice da sua performance. Quente está com você. Preciso ir para onde precisam de mim. Preciso de cura. Preciso de cura. Onde é a dor? Dano aumentado. Vamos deixar você pronto para bater. Continue assim. Sol da batida! A carga chegou ao ponto de combate. Insisto! Heróis nunca morrem. Você consegue, Jefferson. Protocolos de cura em andamento. Potencial ofensivo aumentado. Não pare agora. Volto já já. Translocando. Dano aumentado. Essa sensação é ótima. Translocador. Tá moleza, gente. Deixa. Todos os sistemas checados. Estão me atacando. Agora eu vou mostrar como se faz. Recuperação total. Solta a batida! Deixa eu te... Estou ao seu lado. Heróis nunca morrem. Como é uma coisinha mais adequada? Não tá molhando, gente! Não, não, não.
máquina está pronta para ser criada. Protocolos de cura em andamento. Estou aqui para cuidar de você. Dano amplificado. Obrigado. Mais tarde. Eles estão me cercando. Somos uma equipe grande. Minha habilidade suprema está carregando. Projetando barreira. Solta a batida! Protocolos de cura em andamento. Dano aumentado. Estou aqui para cuidar de você. Vou botar uma coisinha mais adequada. Teletransportador online. Nosso caminho será rápido. Precisando de um médico? Ativando sequência de autodestruição. Potencial ofensivo aumentado. De volta à luta! Estou aqui para cuidar de você. Assim você me deu um gás! Senhoras e senhores, liguem os motores! Faltam 60 segundos. Precisando de um médico? Meu teletransportador está online. Estou aqui para cuidar de você. Bom trabalho. Só precisamos de 10 segundos. Heróis nunca morrem. Jogada da partida. Solta a batida! Heróis nunca morrem.